Os senadores chegaram a Caracas, capital da Venezuela, ao meio-dia, mas só puderam descer do avião à 1 da tarde. Eles foram recebidos pelas mulheres dos líderes de oposição presos e por muitos jornalistas. Nós estamos aqui em nome do Congresso Brasileiro para manifestar uma posição humanitária, inclusive pedindo o encerramento da greve de fome por parte de Leopoldo Lopes, buscar fazer coro a outras lideranças democráticas do mundo pela libertação dos presos políticos e também cobrar a definição da data das eleições parlamentares, que devem acontecer, inclusive, sob a fiscalização de organismos internacionais. Ao sair do aeroporto, em direção à prisão, onde está um dos líderes, Leopoldo Lopes, a van dos senadores foi detida por cerca de 100 manifestantes que bateram na lataria e atiraram pedras. Estávamos para visitar o presídio onde Leopoldo Lopes se encontra em greve de fome há 25 dias e a polícia apenas acompanhou à distância. E o embaixador simplesmente não está conosco. Em seguida, a van tentou se locomover, mas todas as ruas e avenidas ao redor foram bloqueadas. Essa posição foi tudo montada pelo governo. Não tem a menor dúvida em relação a isso. Isso é algo que realmente eles estão interrompendo todo e qualquer diálogo com o Congresso Nacional. A única saída foi retornar ao aeroporto. Isso é a constatação clara de que aqui não há liberdade, nem de ir e vir, e nem muito menos democracia. Aquilo que nós presumíamos que era a ausência de democracia, de liberdade, de direito institucional, de liberdade de expressão, é uma realidade absoluta, porque sequer nós que viemos em missão oficial estamos conseguindo deixar o aeroporto de Caracas. É uma experiência nova para mim, para que a gente possa dar uma atenção maior aqui para a Venezuela, porque os nossos irmãos que estão aqui lutando na trincheira contra esse regime aqui, com certeza estão sofrendo muito. A comitiva de senadores da oposição pediu a saída da Venezuela do Mercosul. Quando o Congresso brasileiro apoiou a entrada da Venezuela, era justamente pensando em estar apoiando um país democrático. O governo brasileiro precisa tomar a atitude que todos esperam, que é exigir, olha, desse jeito não pode ficar no Mercosul. Após duas tentativas frustradas de cumprir a agenda, os senadores foram embora. No Brasil, o presidente do Congresso, Renan Calheiros, repudiou os atos de intolerância. Qualquer agressão à nossa delegação é uma agressão ao legislativo. Eu estou telefonando à presidente e vou cobrar do governo brasileiro uma reação altiva contra os episódios narrados pelos senadores.